Achei legal também. E eu achei que ela era muito grandona, mas ela nem ocupou muito espaço. E aí? É isso aí, rapaziada. Vídeo novo se iniciando. Tô agora na área. Tamo aqui na nossa academia de quebrada, na nossa mansão maior. Tiozão. Cariane fez implante capilar. Pai, você tá parecendo judeu, tio. Abaixa aí de novo. Não, abaixa não tem mais. Não. Aqui, não. Ó. Judeu. Ah, não, tava pior. E o que resolveu isso aí? Minoxi Hard é um produto que eu passo. Legal. O Hard já é a marca, né? Então. É mais forte. Ah, entendi. E esse alemão aí, pai? Quem que é? Ó, você é um cara tão zica. Eu falei num vídeo no meu canal, no primeiro vídeo quando ele desceu, eu falei o seguinte: você precisa conhecer a mansão do Toguro, porque ali é o berço onde a galera iniciante no esporte reconhece quem são os grandes líderes, quem são os grandes heróis. E você é um grande herói do esporte que está nascendo. Esse gringo aqui é brasileiro, Kaique Pro, que na estreia dele pro Olímpia foi top 6 no Mr. Olímpia. Só que ele é brasileiro, ele mora nos Estados Unidos, ele é brasileiro. Ele tem uma história muito louca, posso contar, Kaique? Pode, pode. Os pais dele saíram do Brasil para tentar a sorte nos Estados Unidos, trabalhar lá com qualquer coisa. Sem vínculo algum com lá. E deixou ele aqui. Deixou ele aqui, foi embora. E aí, depois de 10 anos que os pais vieram buscar ele. Porque tiveram condições depois de buscar ele. Então, ele, os pais foram tentar a sorte na gringa, lá nos Estados Unidos, deixaram ele, depois de 10 anos, buscaram o Kaique, e o Kaique viveu lá até hoje. Isso, deu certo, né? E você tem cara de americano mesmo, passa despercebido lá nos caras, né? É. E já acompanho o teu trabalho faz um tempo e... Parabéns, cara. Pô, e aqui ficou show pra caramba. Nós vamos mandar um treino. Vamos mandar um treino, filho. Fiquei feliz de você estar com a gente aí. Obrigado. Você que é um cara seleto nas amizades, você dá pra ver no olhar seu que você não encosta em qualquer lugar, qualquer pessoa, né? E sempre somando, tiozão. A gente entrou numa onda aí de soma, não soma. A gente tá a prova viva que soma, o atleta olímpio, Mr. Olímpia, é o sonho de todo, toda pessoa que treina e quer um potencial maior, sonha, assiste o Mr. Olímpio. Então, o que o trabalho, eu afirmo, antigamente eu perguntava, né, hoje eu tô afirmando, tiozão, Toguro e Renato Cariani, todo, até o Leris, todas as pessoas que mostram um pouquinho de academia nos vídeos somam. O problema seria se você fosse lutador de boxe e não gostasse de treinar e se falasse toda hora que musculação não agregava e você puxasse para outra coisa. Se o trabalho não somasse, ele pediu para vir conhecer a mansão. Não foi eu que trouxe ele, foi ele que pediu para trazer. Por quê? Porque ele viu o trabalho que você fez com outros atletas e que a galera que você trouxe para a rede desses atletas é uma galera legal, uma galera que motiva, que incentiva, é amorosa, é fã, é fã. Não, e daqui vai sair outro Kaique da vida que vai se inspirar. Tem o Panda. Então, eu vou ver se o Panda tá ali, aluguei uma casa para ele. É o Mensuzik, né? Então, cara, ele é Mensuzik clássico, né? Acho que ele entra nas duas ali, ele tá de shape muito bom. Inclusive, eu ia levar pro tiozão lá conhecer. Ele tá com a gente aí. Olha lá, filhozão. Você pode ir, pai. Pode ter o Hopi Hari, mas o Playground da Quebrada é melhor, pai. Pode estar no... Hopi Hari é um parque de diversão grande. É tipo a Disney, mas a Quebrada... Claro. É. Eu trouxe ele pra ver se a gente arruma alguma namorada pra ele. Oh, vai ser. Só falar que é filho do tiozão já... Mas tem alguma namorada aí pra ele. Inclusive, você vai me ajudar numa menina que eu tô fazendo um trabalho com ela de personal, tudo mais, e queria que você avaliasse o shape dela e desse alguma dica pra ela. Ah, dica essa? Séria, pô, tamo aqui pra trabalhar, nada. Ai, meu Deus do céu. Você vai arrumar um quarto pra mim na mansão Maranhão? Tamo aí, tem aí já. Mas por favor, fala pra ela vir de short. De biquíni, de não. De biquíni, vai ter que fazer. Então é isso, rapaziada. Tiozão aí, sexta-feira, frio. E veio com a gente aí, tá com o canal dele também. Fico muito feliz de estar com a gente. Curiosidade, né? Chegou na gringa a curiosidade, né, pai? Olha lá. Tem declinado, inclinado e reto. E não tem supino, tipo assim, não tem barra de supino. Não tem como lesionar. É um marco diferente. Posso ver? Pode ver. Tem de costas e de ombro ali, tio Zalano. Seu filho tá é ombro também, no mesmo estilo. Que é um militar, então. Treino peito, tiozão? Eu, você e o Kaique hoje? Não, eu não consigo. Eu treinei peito ontem. Você passa pra gente. Isso, pode deixar. Pô, mas ela tem uma biomecânica fera. Ah, na realidade é um trabalho diferente. Máquina nacional, viu, tiozão? Bora. Gostei. Dá pra fazer um baita treino aqui.
Nunca pensou em criar uma linha sua de aparelhos? Cara, eu até pensei, Toguro, mas eu e você, nós somos parecidos na mesma coisa. Um passo de cada vez. É isso. Eu não sou de dar 2, 3 passos ao mesmo tempo. Mas tá lá no caderninho das ideias. Tá lá, aprendeu, né, Tizu? Você vai gravar o treino, uns lances do treino do Kaique? Sim, seria legal. O canal, né, da mansão tá aí. Cadê o... A gente tem 4 câmeras aí disponíveis, ô Kaique. Vou fazer. O tiozão tem um. Tudo bem? Crazy. Como é que você tá? Crazy. Tudo bem? Crazy? E hoje quem vai puxar o vídeo é ele, vamos testar ele. Então você vai falar, hello my brother, I'm a Kaique Pro, vim conhecer a Mansão Maromba, vim... E aí ele vai, se você puxou com ele, fizeram certo? Demorou. Pra ficar um vídeo diferente do meu? Deixa comigo. Então já puxa lá já. Eu vou estar na esteira ali, 10 minutinhos. Pra fazer uma esteirinha ali. Enquanto o tiozão tá conhecendo a mansão, né, com o Kaique, estamos aqui fazendo um cardiozinho. Legs, aí o Gorgonaut estão vendo ali. Vai acontecer domingão a live de final dos 50 dias aí da rapaziada. Estamos treinando. Tiozão, o que você achou da estrutura aí? Cara, posso falar? Eu tenho uma academia em casa, posso dizer pra você. A estrutura tá pronta. É só fazer o trampo. Tem agachamento livre pra perna. Isso. Tem um hack squat. Isso. Cadeira extensora e cadeira flexora. E tem o... Cici ali, ó. Tem um Cici Squat, hein? Você tem pra peito, peitoral superior, peitoral na região baixa, peitoral declinado, você tem o fly. Então você trabalha porção clavicular, esternocostal, você prepara tudo. Tem crossover. Olha lá. Eita aí, marmitinha na boca, pai, lá? Eita, tratamento VIP, hein? Essa é a Isa, galera, trabalha no site com a gente. Ó, mas aqui tá funcionando, ó. Já? Tá funcionando. Ah, isso aí, ó. Isa trabalha com a gente no site, né? Igual eu falei. Não chegou as marmitas. Por isso que eu falei, as marmitas que tem aqui, pá, é só pros visitas lá. 60, vai chegar agora. É isso que eu falei, né? As marmitas e as águas diferenciadas é só pras visitas lá, né? Que nem o tiozão já pegou uma água. Peguei. É mais pras visitas. Às vezes a galera não. E falta mais alguma coisa, você acha? Não. Faltar não falta. Dá pra treinar tudo. A gente vai testar isso agora. Trouxe um pró pra testar, né? Vamos ver aqui um pró aí. E ele tá... O que ele tá achando dessa midiático, né? Porque antigamente ele não se cobrava seguidor, engajamento, rede social. Não, ele tem outra cabeça. Velho. Agora ele sabe que tem que trabalhar isso. Dele. Ele pediu pra conhecer a mansão, ele é fã do seu trabalho, ele acompanha todos os vídeos, ele entende que o trabalho no esporte que ele faz não interfere na vida que ele precisa produzir de rede social pra virar uma inspiração. Sabrina. Oi. Eu pedi ajuda num próximo vídeo aqui pro tiozão, pra gente analisar o seu shape. Tudo bem? Como é que você tá? E ver o que a gente pode potencializar no seu dia pra gente mudar seu shape. Passa 15. Tá meio tímido, cara? E aí, pai? Vai passar a semana com nós aí? Ele tá brilhando, cara. Tá, pai. Tá feliz aí? Quantos anos você tem? Tenho 21. 20? 21. E você? Eu, 22. Vai passar a semana com nós aí? 3 dias? 2 dias? 3 dias. Cara, o que você vai fazer com o meu filho? Ah, vai aprender um pouquinho. Ela morou no Canadá, que eu fiquei sabendo. Cursa direito. Faz direito na FAP, morou no Canadá, fez 1 ano de inglês lá, se formou em inglês e 1 ano de faculdade lá. E é filho do tiozão, que é mais um currículo maior que esse. E é bonito. E é bonito, presença aí, ó. Tá botando shape, hein? Tá botando shape. Então é isso, rapaziada. Tiozão tá aí. Vamos analisar o shape da Sabrina logo menos aí, próximo vídeo. Ela tá toda a mansão. Fez uma tatuagem no ETzinho. Olha lá. Top, me trollou. Mas, pelo menos vai estar aí no canal. Mano, os moletons da mansão ficou. Esse moletom é seu? Não, peguei emprestado. Pesado, eu mano. Ganhei um ainda, sabia? Calma, moletom pesado, mano. Então é isso, galera. Tamo aí com o Kaique Pro, né? Um atleta profissional de Men's Physique. Pegou vaga pro Olímpia já. Tamo aí gravando o Pobre Louco, mano, vai vir conteúdo pesado pra vocês aí, Mansão Maromba realmente representando, levando a musculação e esporte pra outro patamar. Deixa seu comentário, deixa o seu sua opinião, né? Tá tomando? Não.
Água? Whey. Pra tomar meu negocinho aqui. Nem fez carne de jejum hoje, né? Ainda não, mas vou fazer. Não comi nada. Comeu isso aí, whey. Mas é que eu vou tomar enzima e não pode tomar sem, tipo, sem alguma coisa. Aí eu tô tomando whey. Gostou aí, pai do... Use cafeína Force. É bom, velho. Mano, o cara... Você viu, galera? O Ramon deu, bateu na porta. E, tipo, foi bem na hora do... Caffeine Force, então deu um Marte, os caras comentando lá, Marte. Ah, entendi, entendi. Esse que já deu pump. Mas ele... O Ramon tá tomando demais, tá forte por isso. Tá forte. Então, galera, já deixa aquele like. Caffeine Force.